Estamos aqui na rua Pedro Ramazani e eu quero levar para os nobres juízes e nobres promotores uma situação dantesca aqui na Alameda das Begônias. Vamos mostrar para vocês o abandono, o descaso e a perda da dignidade dos moradores, aonde eles são tratados como lixo. Então, senhores promotores, senhores juízes, vamos mandar para Vossa Excelência a verdade e a realidade dos fatos. Muito mais do que isso, o descaso estabelecido pela gestão. Rua Vereda do Sol. Na sequência, Alameda das Begônias. Vereiras do Sol, início da Alameda das Begônias. Vamos mostrar agora, item a item, e mostrar o descaso, a sacanagem, a pilantragem e a safadeza da gestão atual. Vamos lá, rapá. Alameda das Begônias. Ela vai, entra pra lá. Senhores juízes, senhores promotores, senhores da lei, a gente mata a cobra e mostra o pau. Ainda estamos na Alameda das Begônias e veja que a partir desse ponto nós já temos iluminação pública. Nós temos iluminação pública. Nós temos iluminação pública. O interessante aqui, nobre juiz, nobre promotor, é que a conta de luz, a iluminação pública é cobrada na conta de luz. Mas muito mais do que isso, a Ilume é de responsabilidade da prefeitura. O que quer dizer que a prefeitura entrou na Alameda das Begônias e promoveu aí iluminação, aonde o cidadão está pagando na conta de luz. Fato, retrato, registro. Aqui a água é clandestina. A Sabesp quer entrar. A Sabesp lá embaixo tem uma conexão para fazer a conexão de todas as casas aqui no universo de mais de 500 casas. E a prefeitura não deixa, dizendo que o bairro está em fase de regularização. Aí eu pergunto pro nobre juiz, nobre promotor. Tá aí a iluminação pública. Tá aí a prefeitura entrando. Se pode entrar a luz, se pode entrar o imposto, se ela cobra a luz pela conta de luz, como é que pode o cidadão não ter água? Não para por aí, nobre promotor, nobre juiz. Tem mais. Vem comigo. Cadê o assunto?
De assalto. Cadê, mano? Nobres juízes, nobres promotores, vocês viram o jogo completo da Alameda das Begônias, Alameda dos Lírios, Alameda das Rosas, tá? E algumas ruas sem nome. Aqui tem iluminação pública, aqui eles têm telefone, aqui eles cobram na conta de luz a luz, que não se reverte no mínimo necessário. Se é um local de regularização, aí perguntamos, por que que não tem água? Por que que a água clandestina, se a Sabesp já ligou em toda a área, e exatamente nesse ponto, por causa desse terreno aqui, a Sabesp não pode entrar, porque dizem que é uma área de preservação ambiental.
A prefeitura vem e coloca borra de asfalto aqui, ó. Raspa de asfalto. Tá aí, nobre pro juiz, nobre promotor. Tá aí, ó. Borra de asfalto. Raspa de asfalto. E aqui, as crianças não podem ser pegas em casa porque o escolar não sobe. Não sobe porque a buraqueira não deixa. Se chover, então, já era. Ninguém sobe, ninguém desce. Aqui, se toma banho, passa aí sujo. Mas é isso. Tem tudo e não tem nada. Um universo de mais de 500 casas. E o cidadão sendo tratado como lixo. E a prefeitura fazendo lambança. Lá embaixo, fizeram até uma ligação aí, borra de asfalto, aonde existe uma rua que não é rua e não tem casa. A 5 travessa daqui. E aqui, o descaso, o abandono. O cidadão, volta a dizer, tratado como lixo. Senhores do Ministério Público, solicitamos de Vossa Excelência, de todos vocês, da área de cidadania, de urbanismo, o mínimo necessário. Enquanto a área está em legalização, que se ligue à água e que se dê o mínimo necessário de mobilidade a essa comunidade. Senhores juízes promotores, agora é com vossas. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.